Fala, família MPP! Primeiramente, uma boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão. E se você é aquele aluno que tem dificuldades com equivalências lógicas, vem comigo que essa estreia é para você. Nessa aulinha de hoje, pessoal, nesse vídeo de hoje, vamos aprender a equivalência da condicional, que é a que cai mais em prova. E o aluno, por não saber um detalhe, uma regrinha bem tranquila, ele acaba errando na prova. E às vezes, vamos ser sinceros, uma ou duas questões fazem toda a diferença na sua pontuação. Às vezes o aluno manda uma mensagem aqui para a gente: pô, Marcão, fiquei reprovado por causa de uma, por causa de duas questões. Então isso faz diferença numa prova de concurso público, ainda mais que a concorrência está cada vez mais acirrada. E esse assunto, cara, é um tema que cai muito em prova e você não pode errar. Com certeza, com o método MPP, a história com as equivalências lógicas vai ser diferente. Legal? Então, pessoal, sem querer, querer, corococó, quase que não sai aqui, ó. Vamos direto ao assunto. Aumenta o som e olha aí na telinha, pessoal. Vamos lá, simbora, começando a nossa aulinha. Como estudar equivalências lógicas para o TJ São Paulo? Repete aí na sua casa, para cima deles. E não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos. Juntos somos mais fortes. Resumindo a parada, somos todos MPP. Legal? Recadinho de sempre, antes de começarmos aí a nossa aula de equivalências lógicas. Primeira delas, baixe o material da aula. O Júnior já deve estar colocando aí o material para vocês. Então, galera que está assistindo aqui a estreia, já aproveite, Tá aí no chat, ó. Ele já colocou aí no bate-papo o material. Então, primeiro recadinho, baixe o material da aula. Beleza. E o próximo e último recadinho, caso você ainda não esteja inscrito, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Sempre que rolar um conteúdo, vai chegar um aviso para você. É isso, pessoal. Durante a aula, a gente vai conversando, Aula IQM liberada, No finalzinho, eu vou falar para vocês, para quem ainda não conhece, É um evento, é uma aulinha onde você vai aprender a interpretar questões de matemática. Legal? Então, no final, eu sempre troco uma ideia para falar do evento, Hoje, a aulinha foi liberada e, com certeza, você não pode perder esse evento. É 100% online, 100% gratuito. É só você clicar, Daqui a pouco o Júnior vai colocar aí para vocês o link da aula. É só você clicar e fazer um cadastro, colocar o seu nome e e-mail, já vai cair direto na aulinha para você assistir. Então, depois dessa aula, com certeza, você tem que assistir a aula IQM. No final, a gente troca uma ideia. Beleza? Então, é isso aí, pessoal. Caneta e papel na mão, sangue nos olhos, energia lá em cima. Simbora. Vamos lá. Iniciando aqui a nossa aulinha. Vamos lá, pessoal. Dizemos que duas proposições são logicamente equivalentes quando elas possuem a mesma tabela verdade. Então, para ser equivalente, tem que ter a mesma tabela verdade. Entretanto, quando falamos em prova, a equivalência mais recorrente, a que cai mais nas provinhas, é a equivalência da condicional. E a ideia aqui não é levar essa equivalência para a tabela verdade. É memorizar uma regrinha. Então, vamos aqui, ó, no néctar, puro néctar. O que que a gente vai fazer aqui? A gente vai memorizar uma regrinha. A gente não vai levar isso para a tabela verdade. Vamos memorizar uma regrinha, porque essa equivalência é a que cai mais em prova. E isso tem que estar no sangue. Então, quando falamos em equivalência da condicional, já tem que estar na tua cabeça o seguinte, ó. Temos duas. Equivalência da condicional, temos duas. Então, existem duas equivalências para condicional. São duas regrinhas. Eu vou chamar aqui de equivalência 1 e a outra eu vou chamar de equivalência 2.
Legal? Equivalência da condicional. Temos duas. Equivalência 1 e a equivalência 2. São duas regrinhas que você tem que memorizar. A primeira delas é a chamada contrapositiva. Vamos lá. Indo direto ao ponto, é o 20-80. Aqui é sem rodeios. 20-80, 20% de teoria e 80% de exercícios. Raciocínio lógico, matemática, estatística, financeira, você só vai aprender, cara, na prática. Tem que meter a mão. Não tem jeito. Então, vamos lá, indo direto ao ponto. Primeira regrinha, contrapositiva. Mantém o C, então, na frase. Mantém o C, então, na frase. Depois, o que, que eu faço, Marcão? Nega tudo. Ó, depois você vai negar tudo. Ó, mantém o C, então, na frase. Nega tudo. E depois inverte. Nega tudo e inverte. A ideia é essa. Para ser equivalente, não basta só negar. Tem que negar e inverter. Então, nega tudo e inverte. Simples assim. Então, primeira regrinha, contrapositivo. Mantém o C, então, na frase. Nega tudo e ó, inverte. Legal. Agora, se não for a primeira, é uma tentativa. A gente tenta sempre a primeira. Se não for a primeira, com certeza é a segunda. Qual é a segunda regrinha? É a regrinha do Neymar. É a condicional se transformando numa disjunção. O se então, ele vira o ou. Mas como é que acontece essa transformação? Qual é a regrinha? Como é que eu aplico essa regra? Primeiro passo, você vai trocar o se então pelo ou. Você vai trocar o C, então, pelo U. E depois vai colocar o Neymar para jogar. Você vai colocar o Neymar para jogar. O que, que seria colocar o Neymar para jogar? Você vai negar a primeira parte e vai manter a segunda. Legal? Então, segunda regra de equivalência é a regrinha do Neymar. O C, então, ele vira o U. Como é que funciona? Como é que eu aplico isso? Você vai trocar o C, então, pelo ou e vai colocar o Neymar para jogar. O que seria colocar o Neymar para jogar? Você vai negar a primeira parte e depois vai manter a segunda. Beleza? Aplicação dessas duas regrinhas. Vamos lá. Como é que a gente vai aplicar essas regras? Vou colocar aqui uma frase como exemplo. Olha aqui a frase. Se liga. Se tenho dinheiro, então viajo. Aí o que, que o aluno tem que ter em mente? Que essa frase, ela pode se transformar em duas. A ideia é essa. Na equivalência é assim, uma condicional tem o poder de se transformar em duas frases. A ideia é essa, ela pode se transformar em outra condicional ou ela pode se transformar numa disjunção. Aí entra a equivalência 1 e a equivalência 2. Vamos lá. Equivalência 1. Deixa eu melhorar aqui essa letra que eu tenho toque. Eu tenho toque. Sou cheio de manias. Vamos lá. Exemplo. Se... Deixa eu melhorar. Vamos ver se fica mais retinho. Se tenho dinheiro, então viajo. Qual é a jogada? Essa condicional, ela pode se transformar em duas frases. Aí entra a ideia da equivalência 1 e da equivalência 2. Equivalência 1, vou colocar aqui de vermelho. Qual é a regrinha da equivalência 1? Nega tudo, né? Mantém o C então na frase. Nega tudo e depois, ó, inverte. Então, negando tudo, tenho dinheiro, ficaria não tenho dinheiro. Vou viajar, ficaria não vou viajar. Só que para ser equivalente, não basta só negar. Tem que negar e inverter. Então, negando e invertendo, ficaria como a estrutura? Se não viajo, então não tenho dinheiro.
Então, essa seria a equivalência 1, a contrapositiva. Se não viajo, então não tenho dinheiro. Beleza. Só que o aluno tem que saber o seguinte, que existe uma outra regra. Se não for a primeira, com certeza é a segunda. Como é que ficaria a segunda regra de equivalência? Usamos a primeira. O que, que diz a primeira? Mantenho sem então na frase, nega tudo e depois inverte. Legal. Mas a banquinha pode ser covarde? Pode. Ela pode usar a segunda. E o que, que diz a segunda regra? É a regrinha do Neymar. Então, primeiro passo. Troca o C, então, pelo O. Então, primeiro passo. Troca o C, então, pelo U. E depois, Marcão, bota o Neymar para jogar. O que, que seria colocar o Neymar para jogar? Você vai negar a primeira parte e, em seguida, vai manter a segunda. Nega a primeira, mantém a segunda. Então, como ficaria isso daqui, pessoal? Vamos lá. Negando a primeira, tenho dinheiro, vai ficar não tenho dinheiro. Ou mantém a segunda, viajo. Então, fazendo a leitura da segunda equivalência, não tenho dinheiro ou viajo. Então, as duas formas estariam corretas. Claro que na prova ele só pode usar uma. Por quê? Se ele usar as duas, a questão vai ser anulada, né? Você teria duas opções ali de resposta. Então, isso não vai acontecer. Ou ele vai usar a primeira, ou ele vai usar a segunda. Simples assim. Vamos olhar aqui a palavra. E já vamos agora para as questões de prova, sem rodeios. Tá aí, ó. Vamos lá. É só aplicar a regrinha. Considere a afirmação. Tá aqui, ó. Se o tapete é maior que a sala, então ele não cabe no quarto. Uma afirmação logicamente equivalente. Aí, pessoal, tudo lindo. O que, que eu vou fazer aqui? A ideia é você tentar sempre a primeira. É uma tentativa, então vou tentar aqui a primeira. O que, que diz a primeira regra? Mantenho-se então na frase, nega tudo e depois, ó, inverte. Deixa eu olhar ali para ver se está cortando. Não? Então vamos lá. Aplicando aí a regra. Eu quero que você já aplique a regra e já coloque aí no bate-papo o resultado. E, se possível, até a frase escrita, porque você só vai aprender escrevendo. Beleza? Vamos lá. Primeiro passo, eu vou negar tudo. O tapete é maior que a sala. Não é isso? Então vai ficar o tapete não é maior que a sala. Ele não cabe no quarto. Negar é inverter. Então vai ficar aqui, ó, ele cabe no quarto. Só que para ser equivalente, não basta só negar. Tem que negar e inverter. Então, pessoal, negando e invertendo, como ficaria a estrutura lógica da frase? Se ele, né, se o tapete cabe no quarto, então ele não é maior que a sala. Repetindo, se o tapete cabe no quarto, então o tapete, né, ele não é maior que a sala. Olhando aí as opções, qual seria o nosso gabarito? Letra E. Show. Deu chabum aqui na caneta. Letra E. De eu vou passar no meu concurso. Legal? Repetindo, já fixa isso na sua cabeça. Para ser equivalente, não basta só negar. Tem que negar, ó, e inverter. Beleza? Eu tenho certeza que teve aluno que marcou a letra A. É o inimigo agindo na sua prova, tá? É o inimigo te possuindo. Você está ouvindo vozes, tá? Você está ouvindo vozes.
Porque eu tô falando aqui toda hora, chego até a ser chato, mas é para fixar isso na sua mente, que para ser equivalente não basta só negar. Tem que negar, ó, e inverter. Legal? Beleza? Então, letra E. Vamos lá, passamos para a segunda. Uma proposição logicamente equivalente à afirmação é apresentada na alternativa. Então, vamos lá, pessoal. Qual é a jogada aqui? É uma tentativa. Você sabe que é condicional, né? Existem duas equivalências para condicional. Então, é uma tentativa. Tenta a primeira. Se não rolou, se não deu certo, aí você parte para a segunda. Então, vamos lá. Tentando aqui aplicar a primeira regra. O que, que diz a primeira regra? Mantém o se, então, na frase. Nega tudo e depois, ó, inverte. Então, primeiro passo, eu vou negar. Vou negar. Marcos é engenheiro, vai ficar Marcos não é engenheiro. Roberta é enfermeira e Ana é psicóloga. Cuidado, IPC, importante pra caramba. Você agora está negando uma proposição composta. Você está negando uma conjunção. E a negação da conjunção, né, a negação do E, melhor dizendo, é o OU. E vice-versa, a negação do E é o OU e a negação do OU é o E. Então, cuidado com isso. Quando você for negar uma conjunção, não basta só negar a frase. Você tem que trocar o conectivo E pelo OU. Beleza? Então, quando eu for negar aqui, eu tenho que trocar, né, o conectivo E pelo OU e negar as duas frases. Cuidado com isso, tá? Então, aqui, ó, Roberta é enfermeira. Vai ficar Roberta não é enfermeira. Ana é psicóloga. Vai ficar Ana não é psicóloga. Agora, para ser equivalente, não basta só negar. Tem que negar e inverter, ó. Vou inverter aqui a parada, ó. Legal? Tem que negar e inverter. Então, negando e invertendo ali a condicional, a nossa contrapositiva, como ficaria no papel? Escreve aí no bate-papo, cara. Vamos lá. Se Roberta não é enfermeira ou Ana não é psicóloga, então Marcos não é engenheiro. Olhando aqui as opções, com certeza o gabarito é a letra A. A de aprovado no meu concurso. Legal? Vou colocar aqui, ó, atenção. Atenção. Negação do E é o OU. E a negação do OU é o E. Beleza? Só para você não esquecer. Quando você for negar o E, não adianta só negar as frases. Tem que trocar o E pelo OU. E vice-versa. Quando você for negar o OU, não adianta só negar as frases. Tem que trocar o OU pelo E. Legal? Então, coloquei ali uma atenção para você se ligar nisso aí. Marca o V da vitória e vai ser feliz. Legal. Passamos para a próxima questão, pessoal. Olha aí. Simbora. Evoluindo sempre. Cuidado, equivalência lógica. Você começa a ouvir vozes. É só seguir a regrinha. Beleza? É só seguir a regrinha. Vamos lá. Do ponto de vista lógico, dizer: se eu trabalho com empenho, então os resultados serão melhores. É o mesmo que dizer. Aí vamos lá. Você já sabe que tem duas regrinhas. Aí eu vou tentar sempre a primeira. É isso? É o mesmo que dizer, equivale a dizer, então, uma questãozinha de equivalência. Legal. Então, vamos lá. Seguindo aí o feijão com arroz, eu vou aplicar a primeira regra. Eu trabalho com empenho, vai ficar eu não trabalho com empenho. O que, que diz a primeira regra? Mantenho sem, então, na frase, nega tudo e depois, ó, inverte.
Então tô negando, ó, eu não trabalho e aqui tá, os resultados serão melhores. Negando, vai ficar os resultados não serão melhores. Só que para ser equivalente não basta só negar. Tem que negar, ó, e inverter. Negando e invertendo, como ficaria a contrapositiva? Como ficaria a estrutura da frase? Se os resultados não serão melhores, então eu não trabalho com empenho. Se você for olhar aqui as opções, você não vai encontrar resposta. Legal? Ah, Marcão, eu marquei a letra A. Beleza, só que na letra A ele só negou, ele não inverteu. Marcão, eu marquei a letra B. Só que na letra B ele inverteu e não negou. Então, para ser equivalente, pessoal, tem que negar, ó, e inverter. Então, não tem essa estrutura nas opções. Cabeça de gelo. Por quê? Se não é a primeira, com certeza é a segunda. O que que diz a segunda regra de equivalência? Vou voltar aqui, ó. É a regrinha do Neymar. Você vai trocar o C então pelo ou e vai colocar o Neymar para jogar, ó. Você vai negar a primeira parte e vai manter a segunda. Simples assim. Legal? Então, só, né, voltei ali para você ver que falamos dessa regrinha para você visualizar. E agora vamos aplicar na questão. Vamos lá. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou trocar o C, então, pelo O. Ó, no talento. Vou trocar o C, então, pelo O. Legal. Agora, o que que diz a regrinha? Trocou o C, então, pelo O, coloca o Neymar para jogar. Eu vou negar a primeira parte e depois eu mantenho a segunda. Já está ali, ó. Não vai nem sujar a prova, já está ali, ó. A gente já vai fazer a estrutura na própria frase. Negando a primeira, eu trabalho com empenho, vai ficar eu não trabalho com empenho. Ou mantém a segunda, você vai manter a frase. Ou os resultados serão melhores. Fazendo a leitura da equivalência, como ficaria? Eu não trabalho com empenho ou os resultados serão melhores. Olhando ali as opções, pessoal, qual seria a opção correta? Letra E. Letra E de eu vou passar no meu concurso. Pessoal, esse assunto, ele cai muito em prova. E o aluno erra, porque ele quer inventar, ele acha que isso é português. Ele começa a viajar. Cara, apenas siga a regra. É simples. Legal? Apenas siga a regrinha. Ou é a primeira, ou é a segunda. Beleza? Às vezes, né, o simples, a gente acaba complicando. Uma coisa simples, a gente acaba complicando. Então, é isso. Resumindo. Equivalência da condicional. Temos duas. Ou é a primeira, ou é a segunda. Legal? Para mostrar para vocês que realmente esse método, né, o método MPP, ele vem ajudando milhares e milhares de pessoas, eu preciso compartilhar esse depoimento da Francine. Olha que depoimento bacana. Minha mãe comprou esse curso para mim focado no TJ São Paulo interior. Desde a primeira aula, eu amei vocês. Quem estuda sabe como é cansativo a rotina e vocês conseguiram deixar ela muito mais leve, animada. Muito mais leve, animada. Então, queria deixar o meu agradecimento, pois passei em sétimo lugar e não teria sido possível sem esse curso. Muito obrigada, Marcão e Renato. Vocês são incríveis. Eu indico para todo mundo. Francine Skydiuse. Então, pessoal, essa é a nossa aluna. Ela foi aprovada em sétimo lugar no concurso do TJ São Paulo Interior. E com certeza,
né, foi uma virada. Ela já estava decepcionada, né, gastando dinheiro com vários cursos, e encontrou a gente, com certeza, pelo YouTube. Eu falo que é a escada do aluno, né? Encontrou a gente aqui no YouTube, gostou da nossa metodologia e foi lá e fez o investimento dela, comprou o curso do TJ São Paulo, e o resultado não poderia ser diferente. Ela foi aprovada e, além disso, ficou em sétimo lugar. Isso pode acontecer com você? Pode. Pode acontecer com você. No final, a gente vai trocar uma ideia. Beleza? Então, isso aí é só para relaxar, para mostrar para vocês, é uma prova real de que o método funciona, mas tem aqui mais conteúdo, a aula não acabou. Vamos lá. Olha aí a próxima questão. Vamos colocar em prática, né, o que aprendemos lá no início. Vamos lá. Olha aí. Do ponto de vista lógico, a afirmação é equivalente a... Qual é a afirmação, pessoal? Olha aqui a afirmação. Hoje eu como feijão com arroz, ou não me chamo Francisco. Pessoal, vamos lá. Pensa comigo. O se então, ele não vira o ou? Então, é correto dizer que o ou, ele também se transforma no se então. Eu até brinco, eu falo que é o Neymar voltando. Pô, o se então não se transforma no ou? Questãozinha anterior, se então, ele se transforma no ou, segundo a regra de equivalência. Então, é correto dizer que o ou, ele também se transforma no se então. É a mesma regrinha, é a regrinha do Neymar, só que agora a gente vai trocar o ou pelo se então. A regra é a mesma. Então, hoje eu como feijão com arroz, ou não me chamo Francisco. Aí eu quero saber a forma equivalente. É o Neymar voltando. O que eu vou fazer aqui? Primeiro passo. Eu vou trocar o ou pelo se então. Eu vou trocar o ou pelo se então. E vou colocar o Neymar para jogar. Mesma regrinha. Vou colocar o Neymar para jogar. Vou negar a primeira parte e vou manter a segunda. Simples assim, é a mesma regra, só que agora eu vou trocar o ou pelo se então. É só você refrescar aí a sua memória. O se então, ele não vira o ou? Então é verdade, é correto dizer que o ou, ele vira o quê? O se então. Beleza? É a mesma regrinha do Neymar, só que agora você vai trocar o ou pelo se então. Colocando o Neymar para jogar, como ficaria? Vamos lá, indo direto ao ponto. Hoje eu como feijão com arroz. Então, negando, ficaria hoje eu não como, hoje eu não como feijão com arroz, e mantendo a segunda. Então, não me chamo Francisco. Então, pessoal, fazendo aqui a leitura da frase como um todo, como ficaria essa equivalência? É só você seguir aqui, ó. Se hoje eu não como feijão, então não me chamo Francisco. Olhando ali as opções, qual seria a correta, pessoal? Seria a letra D. De deu certo, Marcão. Eu aprendi, eu entendi o macete. É o Neymar voltando. Legal? Então, pessoal, fixando. O se então, ele vira ou. E o ou, ele vira o se então. Legal? Beleza? Legal, legal, legal? Então, gabarito, letra D. E vamos para a próxima questão. Tem mais uma questãozinha aqui para a gente quebrar. Vamos lá. Uma afirmação logicamente equivalente à afirmação se tenho medo de viajar de avião, então viajo de ônibus ou de navio. Vamos lá, pessoal. É uma condicional. Sabemos que toda condicional tem duas equivalências. A ideia é ir sempre na primeira. O que diz a primeira regra de equivalência? Mantenho-se, então, na frase,
nega tudo e depois, ó, inverte. Então vamos lá. Negando tudo e invertendo. Simbora. Tenho medo de viajar de avião. Negando vai ficar não. Tenho medo de viajar de avião. Viajo de ônibus ou viajo de navio. Negação do ou. Para negar o ou, troco o ou pelo e nega tudo, não é isso? Então não basta só negar, tem que trocar o conectivo. Então aqui, ó, vou trocar o ou pelo e vou negar tudo. Viajo de ônibus vai ficar não. Vai ficar não viajo de ônibus. É só ter calma. Não viajo de ônibus. Viajo de navio vai ficar não viajo de navio. Só que para ser equivalente, não basta só negar. Tem que negar, ó, e inverter, ó. Então, invertendo ali a frase, como ficaria a contrapositiva? Se não viajo, perdão, se não viajo de ônibus e não viajo de navio, então não tenho medo de viajar de avião. Legal? Se não viajo de ônibus e não viajo de navio, então não tenho medo de viajar de avião. Olhando aqui as opções, com certeza o nosso gabarito é a letra B. Letra B de bola. Legal? Beleza, beleza, beleza? Cuidado! Tenho certeza que teve uma galera aí que marcou a letra D, tá? Cuidado, cuidado. Para ser equivalente, tem que negar e inverter, tá? Tem que negar e inverter. E outra coisa, IPC. A negação do ou é o e a negação do e é o ou. Tem que trocar o conectivo. Não basta só negar as frases. Tem que trocar o conectivo. Legal? Então, é isso aí, ratificando gabarito letra B. E essa foi a nossa última questãozinha. Marcão, não acredito que essa aula acabou. É isso aí, pessoal. Finalizamos aqui a última questão. Cortou ali o finalzinho, mas tá tranquilo, deu para você entender. Vamos lá, pessoal, não vai embora. Não vai embora, porque chegou aquele momento da gente trocar uma ideia. Beleza? Vamos lá. Se você está se preparando para o TJ São Paulo e vai fazer apenas esse concurso, temos aqui um curso específico para você, focado no último edital. Aprovamos milhares e milhares de alunos com esse curso. Tá? Aprovamos muitos alunos. Tá? Muitos alunos que até compram esse curso para fazer concurso da Prefeitura de São Paulo, porque ele é focado na Vunesp. Então, ele atende várias prefeituras. Então, cara, já aprovamos muitos alunos. Não estou de causada, não. Um exemplo disso é a Franciele. Ela tirou em sétimo lugar. Então, vamos lá, resumindo a história. Se você está interessado e quer ter mais informações sobre esse curso, entre em contato aí com o Júnior. Ele vai colocar aí o link do curso e o número de WhatsApp dele. Então, ele vai esclarecer aí todas as suas dúvidas. Não perca tempo. Ah, Marcão, quero fazer outro concurso. Pô, queria uma orientação. Cara, entre em contato com ele. Para quem está assistindo aí depois da estreia, deixamos o WhatsApp dele aqui na descrição do vídeo. Então, vai lá, conversa com ele, que ele vai tirar todas as suas dúvidas. Beleza? Tem aqui mais alguns recadinhos. Vamos lá. O primeiro deles é o seguinte, vou direto ao ponto. Aula IQM liberada. O que significa aula IQM, pessoal? É uma aulinha que criamos, né? Que criamos com muito carinho para vocês, onde vamos ensinar a vocês na íntegra como interpretar questões de matemática.
Claro, tendo como auxílio, né, um método MPP. Você vai aprender tudo isso através do método que vem ajudando milhares e milhares de alunos. Marcão, quanto custa isso, cara? É totalmente online, totalmente gratuito. Para você participar, estou indo direto ao ponto, tá? Para você participar da aula IQM, basta você se cadastrar no link que o Júnior vai colocar aí. Tá aqui na descrição do vídeo, mas para quem está assistindo a estreia, ele sempre coloca aqui no bate-papo. É só você clicar nesse link, colocar o seu nome e o seu e-mail. Você já cai direto na aula. Beleza? E nessa aula tem uma surpresa muito agradável para vocês. Tá legal? Mas somente quem assistir a aula vai ter acesso à surpresa. Beleza? A aula já está liberada. É só você clicar no link que você terá acesso à aula e, claro, à surpresa. Beleza? E peço gentilmente que você deixe o seu comentário nessa aula, na aula IQM. Tá legal? Deixe lá seu comentário, se você gostou, que isso é muito importante para a gente. Esse retorno é muito importante. Legal? E mais um recadinho. Entre para o nosso grupo do Telegram. Tá legal? Entrando aí para o grupo do Telegram, você vai ter acesso, por exemplo, ao resumo dessa aula. Pô, Marcão, queria, né, as suas anotações, não sei o quê. Então, entre aí para o grupo do Telegram. Legal? E, por fim, a minha mensagem. É o que eu acredito e o que eu estou mantendo aí por várias aulas. Pessoas não fracassam. Elas simplesmente desistem. Então, você não vai desistir. Vai acabar essa aula, você vai entrar no link da aula IQM e vai assistir. Beleza? Então, é isso aí, pessoal. Um forte abraço. E matemática e raciocínio lógico é o quê? Para passar. Valeu, pessoal. Abraço.